A caralho de molinete. Aí. Já cará no molinete. Aí, pessoal. Carazinho aqui, ó. Pessoal, ó. Entrou no molinete aqui e ficou. Entrou e dançou. Aí. Cara, ouro. Cor bonita, a cor dela. Ih. Aí, pessoal, ó. Vamos, pessoal. Chegando para mais uma pescaria aí. Convidar você aí para ficar com nós aí nessa pescaria. Dando aquele apoio aí, pessoal. Hoje eu tô na embarcação, pessoal. Eu tenho um caiaque em casa que eu fiz um barcozinho de isopor para mesmo só para deslocar da rampa do rio, do barranco, ó. Tá funcionando aqui, ó. Tá vendo, ó? O povo tá mostrando a vocês, explicando a vocês aqui como é que foi feito aqui o barquinho. Qualquer um pode fazer. Esse peixe em barranco, ficou olhando para o outro lado, vendo o peixe bater, querendo ir do outro lado e não achando recurso. Às vezes com simples isopor jogado no lixo, você apanha, usa um pouco de criatividade, consegue fazer uma embarcaçãozinha para você deslocar da rampa do rio. É o que eu fiz aqui. Consegui me deslocar aqui e tô apanhando. Comecei para um peixinho aqui, pessoal. É. Comecei para um peixinho. Começou a funcionar aqui. Desloquei na rampa do rio e deu. Tá dando bom. Saiu uma zinha aqui. Eu tenho certeza que não vai ser só ela. Se Deus quiser, vai ser mais. E vamos buscar aqui. Vamos pegar mais aqui. Vamos pegar mais aqui, tá bom, pessoal? Continua aí. Vamos nessa aventura aí. Tem outra aqui, pessoal. Maior agora, hein? Opa! Tá dando mão, pessoal. Aqui. É, vem aqui. Ó. Aqui, pessoal. Maravilha, olha aqui que sebo, caralho, molinete, aqui, ó, essa é maior, pessoal, que sebo, olha que bitelona, aí, olha aí, pessoal, rapaz, deixa eu mostrar você isso aqui direitinho, porque isso aqui, olha aqui, pessoal. Olha aí, pessoal. Que cepona. Caramba, encheu a tela. Hein? Ó, ó. Encheu a tela essa. Aí, pessoal. Uma grandona. Demorou, mas só outra aí, pessoal. Estou um craque para roubar, mas saiu mais outra aí, ó. Tá uma bonita. Essa aqui também tá grande, ó. Olha o tamanho dessa aqui também, ó. Ó, as outras duas ali, uma foi desse tamanho e a outra foi maior. Essa aqui é maiorzinha também, ó. Só tá dando essa aqui, ó. Lenta pra caramba aqui, pessoal. Não enfiou aqui pra nós buscar mais, pessoal. Aí, ó. Aí, pessoal, aí, ó. Tá vendo? Tudo escolhido aí. Elas estão puxando igual a piaba, pessoal. Igual a piaba. Só no toquinho. E eu também só no tocão. Vai no toquinho, eu vou no tocão.
Eu vou desligar aqui, pessoal, que daqui a pouco eu vou lhe tomar um café ali, tomar água. Aí, pessoal, tá demorando muito aí, ó. Começou a sair CD, pessoal. CD é rabo aí, ó. Começou a sair CD, ó. Percebendo, tem um ladrãozinho me roubando. Agora que eu descobri é quem aí. É ele, ó. Tô muito tempo aqui, pessoal, já sem comer nada, sem beber também. Eu vou tomar água. Tomar águazinha ali. Tô me recuperando aí de um problema de rins que eu tive, então não posso ficar muito tempo sem tomar água não, como eu não trouxe água pra cá, larguei água lá com a dona lá no... Vou dar um pulinho lá, pessoal. Quer ver um barco rasgando? Peguei um molinete, ó. Bota aí na caixa aí, me devolve só um enfio. Eu vou tomar um café, o café tá lá, né? Aí, pessoal, ó. Três cepas aí, ó, pessoal. Aí. Três cepas. Grande. Depois vamos tentar para mais ali, pessoal. Já devem levantar a mão pro céu, ainda agradecer a Deus, ainda tá apanhando. Essazinha aí, mais ou menos, porque ultimamente o sorriso nosso tem sido muito ruim de peixe. Ruim demais de peixe.